Cada um de nós nasce com um superpoder. Temos que aproveitar o que temos. Me disse que não podemos acreditar em tudo, mas que o coelho de Páscoa é real. Isto criou um conflito profundo dentro de mim e que este conflito me levou a ser um mágico e estudar também as artes anexa à mágica, como a hipnose, a telepatia, o faquirismo, o mentalismo, as mágicas psíquicas, entre outras. O cético em mim quer saber como fazer o truque, mas a criança que tenho dentro de mim quer acreditar que a mágica é real. Conservem a amizade. Coelhinho da Páscoa, que trazes pra mim? Um ovo, dois ovos, três ovos, assim. Coelhinho maroto, que cor ele tem? Azul, amarelo, vermelho também. Uma vez eu resolvi estudar a telepatia e tive o prazer de conviver com meu tio Wilton, um dos maiores telepatas do Brasil, que morreu e guardou o seu segredo debaixo de 7 chaves. A telepatia e a transmissão de pensamentos é um gênero muito difundido dentro da arte mágica, em que trabalha o mágico e a ajudante ou o ajudante, um desempenhado papel de transmissor e o outro de receptor. Tudo que haja perguntado à secretária ou secretário, ele ou ela responderá, mesmo tendo os olhos vendados. Todos os números de telepatia que eu faço foi criado por mim. Qual é o mais difícil deles? Bom, eu acho todos difíceis, né, Manel? O mais difícil que eu acho é aquele que eu faço e falo com ela pra responder. Depois da hora que eu ordenar. Senhorita! Sim. Eu posso continuar apontando? Pode. Vou continuar apontando então, vai chegar no moço aqui, tá bem? Tá bem. Atenção? Atenção, senhorita? Não. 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 Professor? Pode entregar a esta pessoa. Sensacional! Estudei também a hipnose de impacto e o hipnotismo prático. Mais tarde, eu estudei e descobri o poder que tinha a nossa mente. Eu queria saber, para a psicologia, ciência ou mágica? Estudei, então, o livro de Paulo Paixão César Santos e Silva. Fique seus olhos no centro desta espiral. Algo muito estranho vai acontecer. Calma, você não será hipnotizado. Fique seus olhos no centro da espiral. Dez, nove, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Agora olhe as costas de sua mão. Dentre todas as artes anexas à mágica, nós temos a ventriloquia, um trabalho desenvolvido por meios de diálogo cômico entre o ventríloco e o seu boneco. Para tal desempenho,
necessita o artista aprender as bases fundamentais do ventriloquismo e aprimorar-se com exercícios técnicos e ensaios constantes. Mostro milagres a crianças e adultos todos os dias. E se puderem acreditar neles por apenas um momento, o seu mundo muda. E quando você é criança e faz os seus próprios milagres, aí sim, você acredita em todos eles. A gratidão de uma criança, mesmo por apenas um minuto de admiração, é uma lição verdadeira. E posso fazer papéis transformarem em dinheiro.